Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Tudo bem com vocês, galera? E aí, pessoal, como vocês estão? Beleza? Aqui, acho que vocês perceberam, tá um frio. Aí um frio. Olha as jaquetas que nós tá frio. Onde estamos indo? Estamos indo para Itu, no encontro da galera do canal do Por Onde Fui, do Marcos e da Nath. Vai estar presente lá nesse encontro o Turismo Pé de Chinelo. Vai estar presente também Adriana da Kombi Home Cheirosa. Vai estar presente o canal do Norte ao Norte, Vambora do Roger. Quem mais vai estar aí? Vai ter uma maior galera lá, vai estar lotado o camping, espero, né? Porque tá uma chuva. Aí vocês nos perguntam: nossa, mas como que a gente fica sabendo desses encontros? É só você se inscrever em nosso canal e ativar o sininho. Porque se você ativa o sino, quando aparece vídeo novo, aparece notificações para você. E aparecendo notificação, você fica sabendo dos encontros. Porque todos os encontros que a gente vai e coloca no vídeo antes da gente estar indo. Uns 10 dias antes, a gente posta o vídeo. Então se inscreva no canal e ative o sininho. Se você já é inscrito, veja se o sininho está ativado. Porque se você não está recebendo notificação, é porque o sininho não está ativado. Então ativa o sininho para você ficar sabendo do encontro. Ah, e vai estar também o Vira-La Kombi, meu compadre do Vira-La Kombi. Nós vamos batizar a Kombi dele. Vai estar o Elcio da Hilux Expedition lá também. Vai estar a maior galera, vai estar show de bola. Beleza? Então estamos seguindo agora pela rodovia Castelo Branco. Estamos indo com o Carlos do Sem Paradas. Segue o Carlos lá no Instagram, Sem Parada, viaja com o motorhome. Estamos indo também com o Nivaldo, lá de Marília. Ele é a esposa dele, a Denise. Está indo o Carlos, a Danusa e a filha dele. Então é isso aí, segue com a gente, né, amor? Vamos nessa louca aventura. E tá chovendo. Vamos mostrar tudo esse evento para vocês. Vamos mostrar a comida típica dos viajantes, que é a comida que pegou, a comida no tacho, comida no disco de arado. Aquele arado de tomar terra de trator, a gente tá fazendo comida aqui lá para alimentar um batalhão de gente. Então vamos embora nessa louca aventura. Galera do céu, chegamos aqui em Itu, então, no encontro do Por Onde Fui. Não conseguimos gravar durante o dia. Por quê? Chegamos, já fomos fazer o almoço. Você vai ver no vídeo do Por Onde Fui, vai ver no outro vídeo do Turismo Pé de Chinelo, da galera que gravou e eu não gravei. E eu vou gravar lá que nós vamos começar a fazer a janta. A roda de música tá lá. Eu vou mostrar pra vocês. Tá lotado. Mesmo com chuva, choveu o dia inteiro. Minha câmera é horrível à noite. Mas eu vou mostrar pra vocês. Norte ao Norte. Turismo Pé de Chinelo, Por Onde Fui. Tô fazendo um sonzinho top aqui, ó. Isso aqui é a vida dos combeiros na estrada. A janta dos viajantes. Ou pode comer aqui. Bom dia, piloeiros do YouTube. Tudo bem, galera? Estamos falando baixinho, tá todo mundo dormindo. É que nós acordamos os primeiros, né? É. Somos os primeiros. Eu vou mostrar pra vocês que a Mi vai acabar de fazer meu café, que o gordinho gosta de comer. Galera, é o seguinte. Então, como vocês sabem, a gente tá aqui no... Tá maior rolo esse vídeo. A gente chegou ontem, gravamos pouco porque a gente chegou, a galera tava aqui, então a gente quis ficar com toda a galera aqui. Então a gente acabou gravando pouco. Deixa eu limpar a câmera que tá ruim. Então acordamos agora, aproveitamos cedinho que o pessoal tá levantando, pra mostrar um pouquinho pra vocês de como que tá o encontro aqui do Por Onde Fui, na cidade de Itu.
Isso mesmo. Tá aqui a galera do Norte ao Norte. Tá a galera do Turismo Pé de Chinelo. Tá a galera do Por Onde Fui, Kombi Home Cheirosa. Vira lá Kombi. E eu vou mostrar pra vocês as Kombi que tá aqui agora, ó. Ali, ó, Kombi Clube de Indaiatuba. O pessoal tá tudo acordando agora. Bom dia, bom dia. Ali, ó, sem parada, Norte ao Norte. Então o pessoal tá levantando, vou aproveitar passar uma geral e mostrar pra vocês aqui. O Lee e a Nath chegou ontem à noite, eu nem vi eles chegando. O pessoal do Viva Vida ali, ó, que no próximo encontro vai ser o encontro deles. Do Viva Vida, que tá prestes já sair pra estrada já também. O pessoal foi cumprimentar o pessoal ali do Kombi, da Kombabi, o Lee e a Nath. Se inscreve no canal deles lá também, Kombabi, Lee e Nath, super gente boa, pessoal. Kombi Mimosinha. Então é isso aí, o pessoal tá chegando aqui agora. O pessoal que chegou ontem à noite, o pessoal que tá se ajeitando hoje. E nós vamos passar o final de semana por aqui. Acredito que a gente fica aqui até segunda-feira. Depois a gente parte de novo para a estrada, que dia 7, 8, 9 de setembro tem o nosso encontro lá na cidade de Luperço. 7, 8, 9 de setembro, encontro dos viajantes em Luperço. Beleza? O Carlão já levantou. Carlão, parece que você tá meio com cara de quem bebeu um pouco ontem. Falei pra galera. Falei que você tá achando pro seu primeiro encontro de muita gente, assim. É o primeiro encontro seu, não é? É o segundo, né? É o segundo. Mas com bastante gente, assim, acho que é o primeiro, né? Com mais Kombi, mais aventureiro, né? Ah, não. Assim, é o primeiro. Tá muito bom. O pessoal muito unido. O espírito de amizade é muito forte. Se você nunca veio, vai ter o próximo aí. Quando vai ser, Rodrigo? 7, 8, 9 de setembro. Então, aí aproveita pra vocês estarem participando desse aí, que é imperdível. É uma experiência única. É isso aí. O Carlão tá indo tomar banho. Tá com o motorhome dele ali. Eu pego o cara, acabou de acordar, eu já saí filmando, meu. Os caras querem me matar. Aqui tá o... lá de Marília também. O Nivaldo e a Denise. O acampamento deles aqui. Kombi Joaninha, Kombi Cheirosa. Moraes. E o pessoal tá chegando ali. Beleza, galera? Então é isso aí. Vou mostrar pra vocês o dia de hoje. Segue com a gente nessa louca aventura. Se você tá chegando no canal, não sabe nem o que tá acontecendo. Estamos no encontro do Por Onde Fui. Do Marcos e da Nath do Por Onde Fui. Eles retornando do sul, eles passaram em Itu para fazer um encontro. Então nós estamos aqui. Se você está chegando agora no canal, já se inscreva, já deixa aquele like, que é muito importante para nós. E compartilhe nossos vídeos para cada vez a gente conseguir postar mais vídeo. Vamos embora, que eu vou mostrar o dia de hoje tudo para vocês. Olha aqui também quem está aqui.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Aí galera, último dia do encontro do Por Onde Fui. Cara, não gravei nada nesse encontro, mas vocês vão encontrar vídeo no canal do Hilux Expedition. Vai ter vídeo do encontro, Elcio? Vai ter vídeo? Então vocês vão lá, ó, porque eu gravei pouquíssimo. Então você vai lá no canal do Elcio lá, ó, Hilux Expedition, eu vou deixar no link da descrição. Precisa acompanhar todo o encontro em detalhes. Já se inscreve lá, fala assim, eu vim pelo canal da família Piluá. Vai ter vídeo no canal do Por Onde Fui, Turismo Pé de Chinelo. Porque eu não gravei nada, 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 nada. Vou gravar um pouquinho pra vocês agora aqui, ó. Movimentação da galera. Olá. Vai lá, vai lá. Eu vou lá já. Aí, ó, finalzinho de encontro. E a galera tudo reunida ainda. Porque mudou o que conhece, o que me foi de mal invaso, por toda a selva de você, nada ficou intacto, na fronteira de oásis, meu coração é país que é maluco, é surpresa demais que trazes, ainda bem que eu sou Flamengo, mesmo quando ele não vai bem, jogo verdes e rubro negro. Aí galera, quem tá presente no evento aqui, ó, Roger, um cara, um músico, um cara famosão aí na música aí, ó. Lá do canal da Vambora. Ele chegou aqui sem voz, todo mundo na expectativa, ele chegou sem voz, mas valeu pela presença. Eu que agradeço. Obrigado mesmo. Se não fosse por vocês, né, por ele, na verdade, eu não teria chego aqui. Ele que me chamou, me avisou do evento, foi meu primeiro evento, então eu agradeço. A gente chama pessoas boas, pessoas que a gente quer do nosso lado. Foi um prazer ter você no evento aí, Roger. Tamo junto. Vai lá, galera. Se inscreve no canal do Vambora lá. Vou deixar no link da descrição aí. Que tem muita coisa aí pela frente ainda, né? Tem muita coisa aí. Valeu. Obrigado, irmão. Pedi a Rodrigo e a Michelle para serem padrinhos, né? A nossa Kombi, que até então o nome dela para todos os vira lá Kombi. Ah, os compadres. Vai, vai. É, escapou os parafusos da mocinética, do braço da mocinética.